já vai começar. Próximo programa pra você. Seis horas e 34 minutos em Manaus. Os acontecimentos que fazem a história do Brasil e do mundo estarão em seu rádio a partir de agora, no Jornal da Manhã, com a equipe da Verdade pela Difusora. Bom dia. Manaus amanhece com 79% de umidade no ar e com 25 graus de temperatura. A máxima será de 30 graus e o Climatempo diz que é de 80% a probabilidade de chover 20 milímetros. Hoje é domingo, 1º de outubro. Chegamos aos 274 dias do ano e faltam 91 para terminar 2017. No calendário romano era o dia das calendas de outubro. É dia de Santa Teresa do Menino Jesus. Comemoramos ainda o dia do viajante comercial, dia mundial do vendedor, dia do vereador e o dia internacional das pessoas idosas. Principais registros da história. 1814, início do Congresso de Viena, onde é redesenhado o mapa político da Europa após o fim das guerras napoleônicas. 1949, criada a República Popular da China. 1971, a Walt Disney World é inaugurada lá em Orlando, na Flórida. O que é destaque nesta edição? Terremoto de 5,7 graus atinge o leste da Colômbia. Verstappen vence o GP da Malásia disputado nesta madrugada. Bolf esquece escândalos e põe Lula na liderança de mais uma pesquisa. Saúde, antigos reclames, humor e a discografia hoje com Raul Seixas estarão a partir de agora na maior e melhor revista do rádio. É o Jornal da Manhã especial de domingo que está começando. Seis horas e 36 minutos em Manaus. Daqui a pouco vamos falar sobre uma pesquisa que põe Lula na frente dos demais concorrentes à presidência da República. E agora, inclusive, ganhando no segundo turno, se ele fosse candidato, porque ele não vai ser candidato. E lembrando dos escândalos que envolvem Lula e grande parte do PT, eu me remeto aqui, antes de conversar com o Sérgio Eduardo Castriani, a ler um trecho do que disse o presidente norte-americano Theodore Roosevelt no dia 7/12/1903. Ouçam o que disse o presidente Theodore Roosevelt, o presidente norte-americano. Já naquela época ele dizia: não existe crime mais sério do que a corrupção. Outras ofensas violam uma lei, enquanto a corrupção ataca as fundações de todas as leis. Sob nossa forma de governo, toda autoridade está investida no povo e é por ele delegada para aqueles que o representam nos cargos oficiais. Não existe ofensa mais grave do que a daquele no qual é depositada tão sagrada confiança, quem a vende para seu próprio ganho e enriquecimento, e não menos grave, é a ofensa do pagador de propinas. Ele é pior que o ladrão, porque o ladrão rouba o indivíduo, enquanto que o agente corrupto saqueia uma cidade inteira ou estado, como aconteceu com Sérgio Cabral. Ele é tão maligno como o assassino, porque o assassino pode somente tomar uma vida contra a lei, enquanto o agente corrupto e a pessoa que o corrompe miram de forma semelhante o assassinato da própria comunidade. O governo do povo, pelo povo e para o povo, irá aparecer, vai aparecer da face da terra se a corrupção for tolerada. Vou repetir esse trecho. O governo do povo, pelo povo e para o povo, irá perecer da face da terra se a corrupção for tolerada. Converso agora com o Dr. Sérgio Eduardo Castriani, que no último domingo fez uma mensagem aqui cujo tema era o bom ladrão. Eu lembrei muito do Brasil e algumas pessoas até me criticaram. Bom dia, Dr. Sérgio. Bom dia, Paulo, bom dia. Hoje dia intenso da pessoa idosa, né? Que Deus nos dê sabedoria. A pessoa idosa tem idade no seu sabedoria. Hoje, a corrupção é de fato o pior dos crimes, né? Porque
é o poder do Estado, a pessoa usa o poder do Estado, poder que ele é confiado pelo povo para roubar, rouba indiscriminadamente, rouba dos pobres, os mais pobres é que são roubados, né? Então, de fato, é a praga maior no país hoje, corrupção. Isso parece que não está terminando, não, né? Parece que está continuando. É, e continua, e continua, e vai continuar. E estão roubando já aí há bastante tempo. Mas, Dom Sérgio, as atividades da igreja essa semana, como é que foi? Essa semana foi muito bom, né? Tivemos, tivemos a reunião dos bispos do Regional Norte 1 das dioceses da Amazonas e Roraima. Dom Mário Antônio esteve aqui, é o presidente da nosso regional. Estamos na iniciação à vida cristã, problemas da igreja. Então foi o grande acontecimento, foi esse, reunião dos bispos do regional. O senhor falou em Dom Mário Antônio, está muito risonho ainda? Continua, muito positivo. Dom Mário Antônio é um homem positivo. Das pessoas mais positivas que eu conheço na minha vida, né? Muito feliz em Roraima, está muito contente lá, muito alegre, mas sente muita falta de Manaus também, né? Está muito feliz em estar aqui essa semana. Isso, veio matar a saudade, né, Dom Sérgio? Exatamente. Dom Sérgio, essa semana que começa, muitas atividades na igreja. O senhor viaja essa semana ou não? Não, não. Essa semana tem São Francisco, né? Grande dia de São Francisco. São Francisco, Santa Teresinha, dia 4 de São Francisco. De Assis, muitas comunidades estão celebrando. São Francisco é o grande santo da Amazônia. Todo o Nordeste trouxe ele para cá. É como, no interior, é como Natal, São Francisco, né? Grande santo, muito importante na vida da igreja. Dom Sérgio, qual é o tema da nossa mensagem hoje? Responsabilidade pessoal. Também dos corruptos tem que responder diante de Deus um dia, né? Ah, sem dúvida. Ainda bem. Não só diante de Deus, eu acho que o corrupto ele acaba se enredando na própria miséria pessoal. Ele se torna um miserável. Do ponto de vista humano, ele se corrompe a si mesmo. Ele rompe a humanidade dentro dele, porque é um ladrão, ladrão, digamos, é um ladrão, né? E ele se corrompe a si mesmo. O maior corrompido é o próprio corrupto, se corrompe. Então é uma vida corrompida. E os exemplos estão aí, né, Dom Sérgio? O ex-governador do Rio de Janeiro está na cadeia. Quando você vê esses caras, né, tão poderosos, hoje presos, é uma coisa... Acho que a justiça já está sendo feita aqui na terra mesmo, né? Então vamos aguardar e torcer para que quem deva a justiça que pague. Claro, claro. Vamos ouvir então essa mensagem que nos traz hoje Dom Sérgio Eduardo Castellani. Em seguida, ele fará uma oração, nos dará a bênção e fará uma oração especial pelo companheiro Adson Matos. Dom Sérgio. Meus irmãos e minhas irmãs, hoje a primeira leitura da nossa palavra de Deus, do profeta Ezequiel. É um texto muito importante porque na história da revelação é aquele texto que começa a dizer que cada um é responsável pelo que ele faz, né? Cada um é responsável pela sua ação pessoal, nós temos diante de Deus. Quando diz que Deus perdoa aquele que se arrepende, né? Aquele que cai, Deus condena. Responsabilidade pessoal. Nós respondemos pessoalmente diante de Deus para o que nós fazemos. E a possibilidade de cair. Quem está de pé, cuidado para não cair. Possibilidade de mudança de vida. Então, texto muito importante no capítulo 18 de Ezequiel. Que é a responsabilidade de cada um diante de Deus, diante da história. Respondemos pelos nossos atos, né? Não podemos nos esconder atrás de desculpas de porque isso, aquilo. Então, a responsabilidade pessoal. Isso no evangelho de hoje é a história desses dois filhos, que um diz que vai e não vai, ou diz que não vai e vai, né? Então, o importante também é a ação, não é aquilo que nós falamos, não é o que nós dizemos. Jesus contou essa parábola para os fariseus, que achavam que tinham garantido o lugar deles no reino dos céus, por serem judeus, sendo o povo eleito. Não, ninguém tem nada garantido. Quando João falou, então, no seu reino, as prostitutas, os pecadores públicos aceitaram a mensagem de João, a mensagem de Jesus, e se precederam no reino dos céus. Aquela palavra que ele diz, Jesus, que as prostitutas e os publicanos os precederam no reino dos céus. É uma palavra dura, né? Porque diz que ninguém tem nada garantido. Ninguém tem garantido o reino. Nós temos que conquistá-lo com a nossa ação.
ação é que é importante. A gente faz o que a gente fala. Falar é fácil, falar não é fácil, mas fazer é difícil. Como diz o problema da corrupção que o Paulo estava falando aqui agora. O corrupto é aquele que acha que é impune, que porque ele tem uma posição social, pode fazer o que quer, porque ele chegou a um patamar na sociedade, ele pode fazer o que quer impunemente. Rouba descaradamente, né? Então esse não é responsável pessoal diante de Deus, será responsabilizado. Mas a segunda leitura de hoje é muito bonita também. Paulo, na carta aos Filipenses, vai dizer que nós temos os mesmos sentimentos de Jesus. O cristão é aquele que segue Jesus, aquele que acompanha Jesus na sua vida. E se transformar por Jesus, ter os sentimentos de Jesus. Depois ele que apresenta aquele hino de Jesus, que é de condição divina, e não se apegou aos seus amigos de igualdade com Deus, mas se humilhou até a morte, morte de cruz. Deus que se esvaziou, que se humilhou até a cruz. Esse é o caminho do cristão, o caminho da humilhação, o caminho do esvaziamento. Hoje é Santa Teresinha do Menino Jesus, sendo santa moderna. Ouvi hoje de manhã dizendo que o sorriso dela vale tudo, vale tudo. O sorriso dela valeu para você ter uma imagem de Santa Teresinha, uma foto dela, é ter um sorriso. Ela é muito doente, mas sempre o caminho dela levou a imitar Jesus. Era um sofrimento, na dor, um jeito de imitar Jesus. As pequenas coisas, o pequeno caminho, a espiritualidade simples, a espiritualidade da criança. Tá? Santa Teresinha, então, é padroeira das missões. Este mês é mês das missões. Ela que nunca saiu da sua terra, nunca deixou o convento, tornou padroeira das missões pela oração. Ela dizia que na igreja era o amor. Quando uma meditação muito bonita, quando ela fala que a igreja é o amor, é o coração da igreja, porque ela estava perto de Jesus, Teresinha de Jesus. Então vamos esse domingo olhar para nosso comportamento. Não é que a gente fala que é importante, a gente faz. Como é que nós estamos agindo, como é que nós estamos nos comportando na vida, como é o nosso comportamento, como é a nossa ação. Isso é que é importante, o que nós fazemos, não o que nós falamos, não o que nós somos, mas o que nós fazemos, a nossa ação. Isso é que conta diante de Deus. O que a gente faz, o que a gente fala, não conta, né? E então, exemplo de Santa Teresinha, assumir a vida como ela é, o sofrimento da vida, as doenças, as provações da vida, para que nós sigamos o caminho de Jesus. Então, rezar esse domingo, começar com a nossa oração da manhã, para pedir a bênção de Deus. Ó Pai de bondade, que enviaste o vosso Filho Jesus para nos salvar, para nos mostrar o caminho da vida, fazei de nós gente que responsável, que age, que faz a vontade de Deus, que se comporta direito, que não fala muito, mas faz as coisas como deve. Nós queremos ser como o filho que falou que não ia, mas foi. Filho que falou que não ia, mais foi. Porque é o que é importante, é o que nós fazemos, é o que nós, não é o que nós dizemos. Essa é a responsabilidade pessoal diante de ti, diante da história, diante do mundo. Cada um vai responder por aquilo que faz, né? Então, Espírito Santo, ilumina o nosso caminho para que nós possamos sempre fazer a vontade de Deus. Que Deus abençoe a todos nesse domingo, nessa semana. Semana que tem São Francisco, grande santo nosso, popular. Porque São Francisco foi aquele que realizou essa palavra de Paulo, né? Tendo vossos sentimentos de Jesus, tendo vossos mesmos comportamentos que Jesus teve, sendo como Jesus, tão profundamente isso que ele recebeu as chagas. Então que Deus nos abençoe e nos guarde hoje para sempre, amém. Que Maria, Mãe de Jesus, também cubra o nosso comando dela. Bom domingo, boa semana a todos, boa festa de São Francisco, bom domingo. E as pessoas idosas hoje na missa, a só da pessoa idosa está reunida lá na catedral. Santa Teresinha, à tarde, estaremos lá também na procissão. Dom Sérgio, um bom domingo para o senhor, saúde e viaja essa semana? Semana que vem. Na outra semana. Na outra semana. Então, domingo só vai estar aqui. Certo. Um bom domingo para o senhor e saúde e até o próximo domingo. 6:49 em Manaus. Vamos às nossas primeiras notícias. O site do jornal Folha de São Paulo divulgou ontem e hoje números de uma pesquisa do Instituto Datafolha
com índice de intenção de voto para o primeiro turno da eleição presidencial do ano que vem. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva tem ao menos 35% das intenções de voto em todos os cenários pesquisados. O deputado Jair Bolsonaro, do PSC, entre 15% e 19%, e a ex-senadora Marina Silva da Rede, entre 13% e 23%. O governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, do PSDB, o prefeito da capital bandeirante, João Dória, do PSDB, e o ex-governador do Ceará, Ciro Gomes, são os únicos candidatos, além de Lula, Bolsonaro e Marina Silva, que atingem dois dígitos das intenções de voto. Lula aparece como vencedor em todos os cenários testados para eventual segundo turno, exceto em um hipotético confronto com o juiz Sérgio Moro, em que há empate técnico. Foram feitas as seguintes projeções. O Datafolha ouviu 2.772 pessoas em 194 cidades entre a quarta e a quinta-feira. Só precisa saber quais são essas cidades. É por isso, como diz Palocci, que Lula se acha uma divindade. O Departamento de Estado americano informou neste sábado que, apesar dos canais abertos para a Coreia do Norte, o regime de Pyongyang não demonstrou nenhum indício de interesse em celebrar conversações sobre a desescalada nuclear. O ex-jogador de futebol americano, O.J. Simpson, deixou a prisão hoje após ter recebido a liberdade condicional de uma sentença de 33 anos por roubo, assalto, sequestro e outros delitos. Aos 70 anos, o ex-astro do Buffalo Bills cumpriu 9 anos de cadeia na penitenciária Lovelock, no estado de Nevada. O líder da frente, José Davi Soares, da guerrilha do Exército da Libertação Nacional, conhecido como Carro Louco, morreu em combate com o Exército da Colômbia na zona rural de Água Azul, segundo informou o Exército do país. Um Airbus A380 da Air France, que ia de Paris para Los Angeles, teve de fazer um pouso de emergência neste sábado no Canadá, após um dano grave em uma de seus 4 motores, anunciou a companhia aérea francesa. O avião do voo 066 aterrissou sem incidentes no aeroporto militar de Goose Bay, no Canadá, e as 520 pessoas a bordo foram evacuadas sem danos nem feridos, afirmou um porta-voz da companhia Air France em Paris. Um terremoto de magnitude 5,7 graus atingiu ontem à noite o leste da Colômbia e foi sentido em algumas cidades mais povoadas do país, como Bogotá, Medellín e Bucaramanga. O tremor teve seu epicentro a 7 quilômetros a sudoeste do município de La Esperanza, no departamento de norte de Santander, e a 129 quilômetros de profundidade, segundo o Serviço Geológico Colombiano. A Secretaria Municipal de Saúde inicia amanhã o segundo diagnóstico da infestação do Aedes aegypti, mosquito transmissor da Zika, febre chikungunya e a dengue. Até o dia 31 de outubro, equipes do órgão devem visitar 29.915 domicílios distribuídos em todos os bairros de Manaus para levantar o índice de infestação do mosquito e eliminar ou tratar potenciais criadores. O holandês Max Verstappen venceu agora de madrugada, hora do Brasil, o GP da Malásia, sua primeira no ano. O piloto da Red Bull ultrapassou Lewis Hamilton na quarta volta e não foi ameaçado ao longo da prova. Hamilton e Daniel Ricciardo completaram o pódio em segundo e terceiro colocados. Líder do Mundial, Hamilton ampliou para 34 pontos sua vantagem para o segundo colocado, Vettel, 281 a 237 pontos. Bottas em terceiro tem 222 pontos. 6:53 em Manaus. Neste domingo, os principais jornais do país trazem esses destaques de primeira página. O Globo do Rio de Janeiro. Relator do Refis no Senado vai rejeitar renegociação de dívidas de corrupção. Folha de São Paulo. Lula lidera todos os cenários para 2018 após condenação, diz Datafolha. O povo gosta. O Estado de São Paulo. Onda de roubos de celular se espalha e atinge metade das ruas de São Paulo. Planalto Central, capital da República. Chuva de granizo cobre a BR-060, perto do Distrito Federal. O valor econômico, plebiscito da Catalunha, gera série de manifestações na Espanha. Estado de Minas, estudo mostra que a maioria dos que deixam prisão voltam para o crime. No Recife, Jornal do Comércio,
Esporte presta homenagem ao atacante Roger, que foi diagnosticado com o tumor renal. Diário do Nordeste em Fortaleza. Janot queria me usar para derrubar Temer, diz Cunha, a revista. Zero Hora, Porto Alegre. Análise da Receita indica que locador de apartamento usado por Lula é laranja. 6:54 em Manaus. Você que jogou na loteria, saiba que ninguém acertou as 6 dezenas do concurso 1973 da Mega Sena. As dezenas sorteadas foram 01, 12, 16, 17, 52 e 60. Vou repetir. 01, 12, 16, 17, 52 e 60. A quina teve 110 acertadores que vão levar cada um R$ 32.691,06. Outras 7.294 apostas acertaram a quadra e vão receber R$ 704,30. O próximo sorteio ocorre na quarta-feira e pode pagar R$ 55 milhões. Itamar Jardim está na operação de rádio, além de grande operador, também é um dos comunicadores da casa. Estou bem do seu lado. O talento faz a diferença. E bote talento nisso. Bom dia, Adson Matos. Falando em talento, eu converso com Adson Matos. Bom dia, Adson Matos. Bom dia, Paulo. Bom dia, Itamar. A todos os companheiros aqui da bancada. Bom dia em especial você, ouvinte, que desde cedo já está na sintonia da difusora. No mais, tudo em paz, não é, Adson? Graças aos céus, não é? Graças aos céus. Graças aos céus. Vamos falar um pouco de esportes, Adson. Ontem à noite aconteceu o clássico entre Palmeiras e Santos. Debaixo de muita chuva lá em São Paulo, assim como no Rio de Janeiro, também choveu bastante quando o Vasco da Gama empatou com a Chapecoense em 1-1. A Chapecoense é chata, hein? E empatou com a Chapecoense em 1-1 e em São Paulo, jogando lá na arena de Itaquera, o Palmeiras foi derrotado pelo Santos por 1-0. Hoje o nosso Fluminense joga contra o Grêmio Porto Alegrense. E é por aí. JP, tudo bem? Bom dia, Paulo. Bom dia a você que nos acompanha aqui na Difusora. Está tudo bem, graças a Deus. Ainda bem. Mesmo que não estivesse bem, eu não iria resolver nada. É bom que se diga isso. Não, Adson? E o problema é seu, né? Se não está bem... É aquela história que o cara... Aí, tudo bem? Aí o cara para contar. Não, rapaz, o negócio está ruim. Aí vai. Ou então, Paulo, quando você chega numa das situações mais difíceis para o ser humano, por exemplo, num velório, né? Alguém chega lá... com o filho, ou a esposa, e aí, tudo bem? Tá tudo bem, tá tudo bem. E a pessoa, não, tá tudo bem. É verdade. Essa é... O que tu achas? O que tu achas? 6:57 em Manaus. Adson, vamos à nossa agenda. Vamos lá. Quem é que traz a agenda? Ramones, o Ramoniel. Ramoniel. Ramones também. Ramones. Vamos lá, então, a nossa agenda com o Ramoniel Gomes. Agenda da semana. Sejam todos bem-vindos à Cena Cultural de Manaus. O Suma Uma Park Shopping tem dois convites para você: a exposição Orques, a Invasão dos Gigantes. A outra exposição é Movimento Sem Terra, do fotógrafo Sebastião Salgado. E vem aí a Mostra do Cinema Espanhol. Até o dia 30 de outubro, o Parque Ponte dos Milhares e a Ponta Negra recebe o projeto cultural Circo no Parque, que levará apresentações circense. Ocorrerão sempre de quinta a domingo, a partir das 18 horas, com acesso gratuito. E no Palacete Provincial e no Museu Imagem e do Som, abre a exposição Capas de Verniz Clássicos, que ilustram bem a história do Long Play. A partir do dia 7 de outubro, 9 da manhã, às 2 da tarde, vale a pena você conferir essa exposição. A outra dica é que no próximo dia 2, amanhã, segunda-feira, a partir das 5:30, acontece a abertura oficial do Movimento Mundial Outubro Rosa, que tem como tema principal Atitude, Exige Coragem. O evento acontece no Passo da Liberdade, na rua Gabriel Salgado, no Centro Histórico de Manaus. E por hoje é só. Prometo voltar no próximo domingo trazendo o que há de destaque na cena cultural de Manaus. Eu sou Ramoniel Gomes para o Jornal Cultural.
6:59. Eu, nós vamos complementar outras informações da nossa agenda, JP. Olá, bom dia. Ele só fala se tiver fone. A dica de hoje é que a Secretaria Municipal do Trabalho, Emprego e Desenvolvimento anunciou o processo de inscrições para cursos profissionalizantes. Começa amanhã, dia 2 de outubro, e se encerra no dia 6. O candidato deve dirigir-se à sede do órgão, que é localizado na Rua Barcelos, número 625, bairro Praça 14 de Janeiro. O Pronatec, em parceria com a Manaus Cult, oferece cursos gratuitos no módulo de ensino à distância, entre eles fotógrafo, libras e edição de vídeo. Para mais informações, ligar para os telefones 3215-7126, repetindo, 3215-7126. O projeto Coletivo Jovem abriu inscrições para 40 vagas gratuitas, visando melhorar a condição do jovem, tanto para comunicação, marketing e tecnologia. As inscrições vão até o dia 6 de outubro e para mais informações, ligar para o telefone 3663-4470, repetindo, 3663-4470. É contigo, Paulo Guerra. Isso aconteceu ontem, foi a final ontem do vôlei LGBT, foi isso? Foi, né, Paulo? Depois a gente traz mais informações, inclusive o JP, ele vai fazer a apuração dessa, que tá, na verdade, nós estamos recebendo aqui na nossa caixa de e-mail, daqui a pouco o JP vai dar essa informação, muito interessante. Hoje está acontecendo eleições lá na Catalunha, a Catalunha que é a independência, e catalães votam em referendo sobre a independência em meio a muita confusão lá na Espanha. O governo espanhol considera a consulta popular ilegal. Polícia prende cédulas e urnas, muitas pessoas ficaram feridas já hoje em confrontos com as autoridades policiais. E está aí essa história do do Temer, com a segunda denúncia contra ele. E está se falando muito aí do Bonifácio, que foi eleito relator. Há quase dois séculos desde que o Brasil declarou independência de Portugal, gerações consecutivas da tradicional família Andrada, que a gente atentem bem, se revezam em importantes cargos da política, da justiça e do Ministério Público brasileiro. Nessa semana, a linhagem dos Andradas voltou aos holofotes com a indicação do deputado Bonifácio José Tandi Andrada, do PSDB mineiro, de 87 anos, para a relatoria na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara da denúncia de organização criminosa e obstrução de justiça contra o presidente da República, Michel Temer. Descendente da quinta geração de José Bonifácio Andrada e Silva, considerado patriarca da independência, o deputado do PSDB terá a responsabilidade de elaborar o parecer que recomendará o encaminhamento da acusação ao Supremo Tribunal Federal ou a suspensão da denúncia até que Temer conclua o mandato presidencial. A primeira geração dos Andrada, envolvida com a política, nasceu em Santos, São Paulo, no final do século XVIII. Herdeiros de uma rica família da aristocracia portuguesa, os irmãos José Bonifácio Andrada e Silva, Martim Francisco Ribeiro de Andrada e Antônio Carlos Ribeiro de Andrada Machado e Silva ganharam protagonismo político no início da década de 1820. À época, o retorno de Dom João VI para Lisboa motivou a elite brasileira a instigar o então príncipe regente Dom Pedro a se insurgir contra a corte portuguesa e proclamar a independência do Brasil, o que acabou ocorrendo em 7 de setembro de 1822. Adson. Bom, de fato o talento faz a diferença. Parabéns, Taitamar. Hoje é o dia do idoso, como bem lembrou Dom Sérgio em sua chegada lá na Central de Jornalismo hoje. Pois é, Paulo, logo no início, logo aqui na portaria da rádio, no térreo, ele já veio dizendo, era parabéns, hoje é dia do idoso para mim. Pois é. Eu olhei, Dom Sérgio, em nenhum dos dois casos aqui, nem no meu, nem no seu, nós somos idosos.
Você é um jovem rapaz, ainda tem muito Deus aí permitindo para contribuir aí para a sociedade. Mas, enfim, e outra coisa interessante é o seguinte: há duas semanas, Paulo, nós trouxemos aqui o professor Dalmir Pacheco e ele falou sobre um direito da pessoa que tem um idoso ou uma pessoa que tem uma doença crônica que lhe impossibilita de ter, evidentemente, sua saúde em plenitude. E ele falou a respeito de um direito que as empresas aéreas, elas concedem um desconto a partir de 80% para a pessoa que vai acompanhar essa pessoa que é doente, né? Então, Dom Sérgio ouviu essa entrevista e na semana passada, Dom Sérgio precisa estar sempre se locomovendo e um dos tratamentos dele que ele está fazendo de saúde, a pessoa que irá acompanhar Dom Sérgio já garantiu aí 80% de desconto, vai pagar somente 20%, ou seja, para você que de repente não sabe desse direito, não é? Você que tem o seu pai, sua mãe, que precisa viajar e que tem um laudo médico que comprove que de fato essa pessoa tem uma doença, não é? A partir dos 60 anos, ou então uma pessoa mais jovem, evidentemente, você tem direito a ter esse desconto que vai a partir de 80% em qualquer passagem aérea, inclusive as internacionais, Paulo. Bom, e Dom Sérgio já se adiantou. Já se adiantou. Os primeiros, e olha, e é verdade mesmo. É verdade. Só tem que comparecer com o laudo médico, evidentemente, comprovando toda a veracidade da situação. Parece história de Ivan, personagem de Carol Duarte na novela Força do Querer. Só que na vida real, Adson e ouvintes, o transgênero americano Christian Reese engravidou. Imagine. Hoje, 2 meses depois do parto, curte o filho biológico. Em entrevista, ele conta como foi a sua experiência de gerar um bebê. JP está espantado. A descoberta da gravidez na ficção se deu no capítulo da sexta-feira. Depois de começar a trama, como Ivana, a personagem de Carol Duarte, descobre aos poucos um homem transexual e depois de alguma resistência da família, assume o nome de Ivan. Já Tristan, que fez transição para assumir sua identidade masculina quando ainda estava no ensino médio, parou de tomar testosterona por alguns meses para conseguir engravidar. Aos 34 anos, ele teve uma gravidez tranquila, queixando-se apenas de queimações no estômago. Trata-se de um homem que teve um filho. E olha aqui, Adson, tá inclusive aparecendo aqui uma foto desse homem grávido. Grávido, ligeiramente grávido. Quando a barriga começou a aparecer, deixa eu ver aqui, Tristan se sentia um pouco sem jeito de sair de casa. Algumas vezes ficava um pouco nervoso em sair em público porque, mais perto do fim da gravidez, parecia muito obviamente grávido, não só cheirinho, aquele do Flamengo, lembra? Ele, o companheiro Biff Cheplow, que já tem 2 filhos adotados em 2011, decidiram então tornar pública a decisão de ter um filho biológico e chamaram a atenção da imprensa internacional. Parece mentira. E o Luiz Costa me manda aqui, qual a diferença entre chopp e cerveja? Você sabe, Adson, não vocês sei. Que bebem. Olha só, grandes efeitos do nosso operador. A cerveja é pasteurizada e o chopp não. Itamar Jardina, que é um homem de igreja e um homem de família, aliás, todo mundo tem família. É aquela história de mãe de família, pai de família, todos, até o mais perverso homem do mundo tem família, não, Adson? Todos. Pai de família, homem de família, não sei quanto é. Mas a cerveja é pasteurizada e o chopp não. Ambas as bebidas possuem os mesmos ingredientes e passam por 6 etapas de fabricação. Ao final do envase, são iguaizinhos. É nessa fase que o destino das bebidas é decidido. Enquanto o chopp é armazenado em locais específicos para conservá-lo a baixas temperaturas, a cerveja passa por mais uma etapa de produção na qual é aquecida a 60 graus e resfriada à temperatura ambiente. É o processo chamado de pasteurização. Por causa disso,
os prazos de validade são diferentes. 6 meses para a cerveja e 15 dias no máximo para o chope. Por ser mais fresco, o chope acaba passando a sensação de ser mais leve, mas é só questão de temperatura, visto que ingredientes, valores nutricionais e teores alcoólicos são os mesmos, ou seja, se beber, vai ficar bêbado. Ah, se você gosta de uma cerveja? Não. Não bebe? Bebo só água e alguma coisinha não alcoólica. É, eu não me daria esse desfrute. Sou chegado numa cerveja, de vez em quando. E como surgiu o aperto de mão, o Jardina, você sabe? É claro que não. Não sabe, então eu vou dizer. O aperto de mão era a forma pela qual um deus concedia seu poder a um dirigente terrestre. Isso está gravado em diversos hieróglifos egípcios, em que o verbo dar é representado por uma única mão estendida. Os historiadores acreditam que o homem primitivo, que andava sempre armado, estendia a mão para mostrar a alguém que não portava armas e desejava a paz. Mas o aperto mesmo é um costume que teve origem nos duelos com a espada da Idade Média. Os adversários, por exigência do regulamento, eram obrigados a fazer uma saudação especial. O cumprimento antes do início da luta era um abraço. Com medo de um golpe traiçoeiro, os rivais decidiram mudar o protocolo e trocaram o abraço por um forte aperto de mão. Às 7h11 em Manaus, vamos agora saber o que conversaram Anderson Matos e Jurandir Vieira nas coisas da cidade. Jurandir Vieira, seja bem-vindo. Bom dia, um abraço, alegria do domingo de outubro. Uma observação aqui, eu, você e muita gente que ama essa cidade e a maioria, uma maioria bem expressiva, que utiliza o transporte coletivo aqui de Manaus, tem se ressentido muito com o tratamento que é dado aos terminais de integração. Vamos pegar só um caso, Jurandir Vieira, de um terminal que nem parece um terminal, não é? Que é o da Constantino Neri. Aquela coisa que tem ali no meio de uma das avenidas mais importantes. Nós temos ali duas partes. A primeira parte, a de cima, ali logo ali do início, ali próximo ao bairro da Matinha, uhum, não é? Presidente Vargas, aquele pedaço ali foi desativado. Então concentraram todas as atividades na parte inferior, ali próximo àquele supermercado, ao mercado Cunhamelo. Mas ainda assim, Jurandir Vieira, é um terminal sujo, um terminal obsoleto, um terminal totalmente desconfortável, inseguro, onde as pessoas que precisam, estamos dizendo aqui, as pessoas precisam, passam lá, uhum, passam por lá, porque infelizmente precisam. Muita gente conversa conosco, muita gente fala para que nós possamos dar esse recado, uhum, às autoridades, principalmente aquela que é a maior de todas do Executivo Municipal, que é o prefeito, para que ele possa continuar olhando com mais carinho essa questão dos terminais de integração, principalmente aquele terminal de integração do T1. Aquilo já foi anunciado várias vezes que aquilo ia tomar providência com relação àquele terminal dali, né? Que ia ser reconstruído um novo terminal e que depois que ia sair dali aquele terminal. Então acho que não há ainda um projeto definitivo do que será o destino daquela parte ali, né? Que não pode hoje chamar de terminal, né? Uma passagem de ida e volta dos ônibus, simplesmente, porque não tem estrutura de terminal aquilo. Banheiros quebrados. Os banheiros não funcionam, acho. Funciona, né? Todos quebrados, todos foram depredados mesmo, essa que é a verdade. Até porque as pessoas, muitas das pessoas que utilizam aquilo, não tratam com carinho também no terminal daquele ali, né? É cheio de banca de bombom, de sanduíche, de café pequeno, de refresco, de suco, barracas para vender guloseimas, de todo tipo. Então, na verdade, precisa haver uma reestruturação para acabar com aquilo de uma vez e se refazer, né? Reconstruir um novo terminal de verdade. Nosso último assunto, nós estamos tendo aí a oportunidade de verificar que o sistema de segurança está trabalhando de forma integrada, né? E uma das operações, Operação Catraca, que está acontecendo
todos os dias em vários pontos de Manaus visa justamente diminuir o número de assaltos que estão sendo realizados no transporte coletivo. Hoje nós estamos falando muito do transporte coletivo. Verdade. Dando uma atenção especial para você que precisa trabalhar, para você que precisa estudar, para você que precisa sair de casa e ter o seu direito, o seu ir e vir assegurado, né, de uma forma digna. Por isso que tem, está tendo, já está acontecendo essa operação Catraca. O momento em que as forças de segurança pública abordam ali o transporte, todo mundo desce, todo mundo é revistado, para que se possa verificar se há entre os passageiros um mal feitor, né? Alguém que está com uma intenção ruim, ou seja, uma intenção de assaltar, de fazer o mal a quem está viajando tranquilamente. Por isso, Jura, é muito importante você, que é um cidadão de bem, não ficar com raiva, descer, fazer sua parte e agradecer por nós termos esse tipo de ação. Infelizmente tem que ser assim, né, Jura de Vera? É, porque às vezes no meio dos bons tem algum, hein? Ninguém sabe, né? Não tem letreiro na testa, né? Tava se tornando uma rotina, mas graças à ação da polícia agora, que tem evitado que haja isso constantemente. É perigoso hoje o cara sair de casa e ele diz logo assim, não sei se vou voltar. Todo mundo, quando é entrevistado, diz logo isso, a gente sai e não sabe se vai voltar. Era essa a sensação que você tinha, mas tá acabando aos poucos, porque a polícia militar tá batendo forte. Tem que ser. Nós temos que mostrar o outro lado da sociedade, que é exatamente o do bem. O da ordem também. O da ordem também, é verdade. Jura, seu tchu-tchu-tchu. Ah, um bom domingo de outubro, um tchu-tchu-tchu bem gostoso, bom dia. Ok, aqui no Estúdio 3 nós temos a técnica do competente Chacal Colete. Voltamos ao estúdio principal com o nosso querido escritor pândego, o Hernandes Sampaio. Também temos a técnica, a supervisão técnica de Carlos Luiz Silva e nós somos sempre comandados pelo nosso comandante Paulo Guerra. Bom dia! 7:16 em Manaus, Adson, amanhã tem diplomação de amazonino. Isso mesmo, a solenidade já está marcada, programada, planejada e acertada para as 17h, né, no auditório Desembargador Arthur Virgílio do Carmo Ribeiro, no prédio anexo ao Tribunal de Justiça. E quem informou isso aqui é a fonte do próprio Tribunal Regional Eleitoral e será dirigida e presidida pelo desembargador Iedo Simões. Portanto, confirmada amanhã às 17h, no auditório Desembargador Arthur Virgílio do Carmo Ribeiro, a diplomação, não é? Do governador eleito amazonino Mendes. E a posse vai acontecer no dia 10 na Assembleia Legislativa. Isso mesmo, Paulo. Inclusive, existem aí movimentos para que possa ser antecipada, mas de certo mesmo, dia 10 de outubro, lá na Assembleia Legislativa. Pois é, e um deputado chegou a propor que a posse só acontecesse no dia 1º de janeiro. Verdadeira brincadeira. É. Gracinha, né, mano? É verdade. 7:17 em Manaus. Vamos falar agora um pouco de circo. Projeto Circo no Parque 2017. E a gente faz um histórico aqui do circo. E o circo é uma profissão que está esquecida por nossa geração de jovens, crianças, adultos. E esse projeto busca trazer de volta essa tradição que ficou no esquecimento popular por muito tempo. Eu vou conversar sobre isso com o pessoal que faz circo. É o projeto Circo no Parque. Tem o seu autor, Raimundo Nonato Nascimento de Andrade, palhaço Lero Lero. E Lero Lero... É, nós. É isso aí. Ele é presidente da Associação dos Artistas Circenses do Amazonas. O projeto tem 9 artistas e uma parceria da Secretaria Municipal e Associação dos Circenses. O circo está mais vivo do que nunca, meu caro Lero Lero. Graças a Deus, bom dia aos ouvintes da Rádio Difusora do Amazonas, bom dia ao grande Paulo Guerra. Mandar um abraço. 1,74 m. Mandar um abraço também ao grande Eduardo Silva, sou ouvinte de vocês. Muito obrigado. Muito e admiradores. Muito obrigado. Jornal da Manhã. E o projeto Circo no Parque é uma ideia que veio de muito tempo da associação, é uma autoria minha, e de levar os artistas para as praças de Manaus. E você sabe que está esquecido hoje o circo sendo trocado pelos jogos eletrônicos, pelaquela juventude, e estamos buscando resgatar a arte e ciência, apresentações de palhaços, malabaristas, enfim, outros artistas que compõem o circo. E a nossa luta muito grande, tivemos em 2012, Paulo Guerra, lá em Brasília, Adson,
pedido do deputado federal Tirica Francisco Everaldo, para nós tentar custear, através de emendas parlamentares, a criação da escola municipal ou estadual de circo. É uma luta nossa. Nós estivemos aqui antigamente na gestão de Amazonas, em 2005, acredito, 2000, a escola municipal de circo. Pena que acabou, funcionava ali na antiga CEMED, em frente à Fundação Vila Lobo. Aí acabou, que era uma cooperativa que tomava de conta, aí acabou a escola de circo e sumiu a aluna. E aí ninguém sabe para onde foi, né? A última vez que nós encontramos o restante foi da arquibancada, lá para a banda do... Lero, Lero, interessante o seguinte, você estava me falando a respeito dos números, os resultados positivos que esse projeto trazia para a sociedade. Fala um pouco sobre isso. A ideia de criar a escola de circo, que gerava durante, por mês, 100 crianças eram atendidas, com malabarismo, oficina de palhaço, perna de pau, aquele ciclo, enfim, todas as atividades de ciência voltada para a criançada. Pena que o projeto acabou. Estou tentando novamente, correndo, batendo nas portas da Câmara, da Assembleia, para tentar resgatar um espaço que eu já tentei 4 vezes, Paulo. Reunião, já tivemos reunião com o prefeito, já tive reunião com 4 secretários da educação sobre um local que tem na Zona Leste, ali atrás do, não sei se posso falar o nome, do shopping Grande Circular, está abandonado. Ele é um formato circo, mas é de telha. E lá a nossa ideia é resgatar aquele espaço e voltar a fazer atividade circense, malabar e perna de pau, e tentar resgatar essas crianças que ficam no sinal. A gente tem que fazer um levantamento, mas para fazer um levantamento, nós temos que ter um espaço para colocar esse pessoal. Não adianta pegar e deixar. Levar para onde, né? Levar para onde. E essa é a nossa luta. É um projeto realmente que merece a atenção das autoridades, porque tem muitas crianças aí nas esquinas, aí, em busca de centavos, e que muitas delas têm bom potencial para a área circense. E rápido se desenvolve. É verdade. Né? Mas falta espaço para a gente colocar esse pessoal. Por sinal, a gente ganhou ano passado um terreno na Suframa, né? Foi assinado. Mas eu tive que devolver a doação, porque não tinha a lona para colocar. E a associação, nós não temos recurso, é sem fim lucrativo. Esse projeto só está acontecendo agora, porque eu fui na porta de cada, na Câmara Municipal de Vereador, pedir apoio. E graças a Deus, eu quero agradecer aqui, pedir aqui a permissão, e agradecer ao vereador Plínio Valério, que abriu a emenda parlamentar destinando recurso para esse projeto via Manaus Cult. Então, é por isso que está acontecendo o projeto Circo no Parque, na Ponta Negra, e também no Parque Pontos Bilhares. O teu companheiro aí também, pastor? É o Palhaço Letreca, ele vai estar se apresentando hoje, dia 1º. Fala aí, convida a criançada aí. Criançada, convidando vocês aí, hoje, a partir das 18, aqui no Parque dos Bilhares. Olha, é bem pertinho, tá? Palhaço Letreca, eu tô esperando todos vocês, a família também, pode levar todo mundo, o cachorro, o papagaio, né? Ó, e não esquece, leva água gelada, tá? Vocês vão fazer muitas brincadeiras comigo. Legal. Pois é, o Palhaço Letreca vai se apresentar hoje. Verdade. E, Lero Lero, esse projeto aí vai até o dia 30 de outubro, é isso? Se Deus quiser, vai até dia 30 de outubro, né? Encerramento, vai ser lá na Ponta Negra, com todos os artistas presentes, fazendo suas apresentações. E é significante que a gente está tendo um respaldo muito grande das crianças, do público que está indo visitar, indo prestigiar um projeto muito legal. E essa é a nossa intenção. Eu vejo o seguinte, Paulo, nós estamos aqui nesta terra com a missão de levar alegria. Estamos aqui de passagem. Se nós não fizermos o próximo feliz, quem fará, né? É verdade, sem dúvida alguma. Vamos só esperar Lero Lero, que é o Raimundo Nonato Nascimento de Andrade e Silva. Não, não é parente do José Bonifácio. Vamos só esperar a sensibilidade por parte das nossas autoridades para que esse teu projeto, essa escola de circo, ela venha realmente a ser reativada para acolher pessoas, crianças com um grande potencial que estão aí perdidas nas esquinas de Manaus, e muitas outras que também pensam em um dia chegar ao circo. Verdade. E sem contar, Paulo, que nós ganhamos agora recentemente uma lona um pouquinho usada já, que foi da Escola Nacional do Circo e do Rio de Janeiro. Mas há dificuldade de trazer a lona, porque a lona é grande e a demanda é grande para trazer numa carreta. Ela pesa mais de muita tonelada, é grande a lona. E a gente pegou, abriu mão de não trazer, porque não tem recurso para buscar aquele negócio. Eu até falei com o pessoal da,
do exército, que sempre faz aquele voo da... Só que é muito grande a lona, então a gente deixou quieto. Então a gente está buscando novamente, batendo na porta da Assembleia, da Câmara, para ver se a gente consegue outra emenda, para ver se a gente compra essa lona de circo e faça essa escola acontecer. Senão é difícil acontecer sem apoio. Mais uma vez, eu quero aqui agradecer o espaço que vocês dão aos artistas, não só Ciência, mas todos os artistas em geral. Isso é muito bom. Divulga que aqui em Manaus temos artista bom. Nós temos a cultura viva. E sempre a gente está aí levando essa alegria aos artistas nas praças. E a nossa ideia é levar para os bairros também. A gente está se formalizando uma caravana de artistas para levar para os bairros mais carentes, que não tem cultura. Lero, quantos artistas ciências têm atualmente em atividades aqui? Olha, como a associação ela é do Amazonas, nós temos em Manaus registrado 48 artistas. Nós estamos fazendo um levantamento, é como eu estou te falando, nós não temos recursos. Porque para você ir para o interior desse, aqui de perto dá para ir, mas para longe, fazer um levantamento, se tem artista naquela comunidade, fazer um intercâmbio, trazer o artista de lá para cá e o artista de lá para lá. Isso demanda recursos e realmente fica muito difícil. E tem que ter apoio das prefeituras, senão fica difícil. Eu conversei com o palhaço Lero e também com o Lepreca, e você vai se apresentar quando Lero. Eu estive lá no dia, eu fiz a abertura na quinta-feira, porque é assim, Paulo, o projeto fazer acontece. Uma palhaçada. Paulo, acontece assim, Adson, o projeto começa dia de quinta, sexta, sábado e domingo, tá? Sempre às 18, às 19 horas, com apresentações em Cicense. Neste domingo, hoje tem o Letreca, é quinta-feira que vem. Eu vou aparecer lá no dia 12, que é o dia das crianças. Eu vou estar lá fazendo a brincadeira com a criançada. Vocês só não podem ir para Brasília, porque lá vocês vão receber algumas aulas de palhaçada. Verdade. Só lembrando os dias de apresentação: é quinta, sexta, sábado e domingo. Local: o Parque do Bilhares somente. E no dia 8, 22 e 30, lá na Ponta Negra. Né, que são esses dias que vai acontecer lá, que é o encerramento lá na Ponta Negra. O Jornal Especial de Domingo acaba de conversar com Raimundo Nonato Nascimento de Andrade, que é o presidente da Associação dos Artistas Circenses do Amazonas. Ele é o palhaço Lero Lero e também o Lepreca. Eles são bem fortes, os caras, né? Bom, o Lepreca, eu sou menos. É isso aí. Como diria o grande José, oi, dona Maria, dona Dora, aquele abraço. Tá bom, bom dia, amigo. Um abraço, bom dia para vocês e muito obrigado por ter vindo aqui aos estúdios da Rádio Difusora participar do Jornal Especial de Domingo. Sucesso para vocês. Obrigado. Todos os cicenses, os palhaços, os humoristas, essa gente que faz a alegria do povo. Aproveitando rapidinho essa oportunidade que é única, né? Dia 10, Paulo, é comemorado o Dia Nacional do Palhaço. E todos os anos nós fazemos aqui começando aqui pelo torno do Largo, enfim, até Eduardo Ribeiro, a tradicional palhaceata. É a mistura de palhaceata com palhaçada. Então a gente agrega dedos e troiano e dia 10. Uma passeata só de palhaço. Só de palhaço. Estou convidado, Adson. Já estou inscrito, Paulo. Já estou inscrito e sindicalizado, inclusive. Pronto, tá bom. Obrigado, Paulo. Um abraço para vocês. Aquele abraço. 7:27 em Manaus, vamos interagir com os nossos ouvintes, a turma do café e do chá. Doutor Mário Amorim, dona Macrina, acompanhando o Jornal Especial de Domingo, aí ouviram Dom Sérgio Eduardo Castriani, Conceição Paiva, bom dia para ti, dona Flora, o Edson Loureiro Gonçalves, grande contador de histórias, Manuel Bragança, Luiz Costa aqui na 24 de maio com a dona Tereza, ouvindo também o Jornal da Manhã, estive com o Antônio Costa na última sexta-feira, que é irmão do Luiz, e Julinho lá do Bradesco, Julinho, bom dia para ti, bom dia ao Júlio, seu Fernando também, que é o homem de frente, o homem que manda chover lá no Bradesco. Um bom dia pro seu Fernando, pro Júlio, e não poderia deixar de cumprimentar a minha gerente lá do Bradesco Prime do Boulevard, a dona Tatiane, que está ao lado do esposo Luan também, nesta manhã de domingo, acompanhando o Jornal Especial de Domingo. Tatiane e Luan, um bom dia para vocês. Jerusa Santos, tentei falar com você várias oportunidades, não. Já consegui. Chegou em Manaus já? Ela ligou para mim várias vezes, eu retorno e ela não atende. Não sei se ela não está ouvindo direito. Deve ser por aí. Doutor Raimundo Silva, bom dia. Ceará Domingal, onde está nesse instante o Edson Melo, o Eliésio, lá no Mercadinho da Cachoeirinha. João de Nobre, que está em Manaus, ao lado da Suelen, que está ligeiramente grávida. E daqui a pouco vai ter neném também.
Dona Naí e Renê, Dona Renê também, lá no bairro do Alvorada. Eumênio e Dona Laurinete em Manacapuru. Raimundo Rocha, o Raimundo Baré, Dona Tereza, que já foi do cartório, José Alberto Zegdeg, na confecção dos caixões, juntamente. Como é que é isso, rapaz? Uma funerária. Ah, é? É. Pouca gente sabe que ele mexe no ramo, né? Mexe no ramo. E o Zegdeg, Dona Guia, Pequena Cristina, lá em Manacapuru, Valdino Castro na Urucará FM, lá em Urucará. Ou seja, a equipe não se aperta mais, né? Com relação a esse assunto aí. Não, não, eles estão danados. Tem duas empresas, né? Dona Gui e o Zegdeg. Ela trabalha de um lado em outro ramo e o Zegdeg na funerária, fazendo caixões. Ele não pode, para onde ele vê, por isso que ele manda muita nota para cá, para gente que morreu. Vez em quando. Ele. Ou seja, eu acho que isso já está no pacote. Está no pacote. Inclusive. Pode morrer que eu. Manda divulgar. Manda divulgar no Jornal da Manhã. Senão eu adoro dar nota fúnebre do Jornal da Manhã. Muito, eu gosto muito. Mas, estamos às 7h30. Vamos falar de saúde agora. Vocês que estão gordinhos aí, prestem atenção, hein? Gilberto de Paula fala sobre saúde. Saúde! Bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. Meu nome é Gilberto de Paula, eu sou médico nutrólogo, alergista, ortomolecular. A sabedoria antiga admitia que as verdades, elas são paradoxais. Ou seja, o que é uma verdade e o que é um paradoxo? Uma verdade, ela admite que ela mesma seja falsa. Ou seja, em ciência, quando você fala de ciência, você fala que uma coisa pode ser verdadeira, mas ao mesmo tempo ela pode ser falsa. Isso é um paradoxo. O remédio, que para uns vai funcionar como remédio, para outros pode funcionar como veneno. Entre os diversos alimentos que podem causar efeitos colaterais, eu coloco no topo da categoria o leite. E coloco porque, dos mais frequentes alimentos que eu tenho investigado na minha prática clínica, que causam reações inflamatórias, que causam alergias, está o leite. O homem, o ser humano, é o único animal na face da Terra que depois de adulto consome leite. E não só o faz na adultez consumindo leite, como consome leite de animais de outras espécies. Ou seja, é uma situação única. Eu tenho tido pacientes com gastrites nervosas, com colites, refluxo esofagogástrico. Eu tenho tido pacientes com sinusites intratáveis, pacientes com dores nas costas, que na verdade às vezes a pessoa tem uma esofagite de refluxo, só que ela sente a dor na costa e essa dor gera uma contratura. Enfim, eu tenho tido N pacientes com problemas alérgicos, gerando várias doenças e sintomas que estão relacionados com alimentos. Então, entre os alimentos mais frequentes que ocasionam essas inflamações, está o leite. Só para vocês terem uma ideia, a indústria criou uma noção de que leite é essencial para a dieta. Índio não toma leite e nem por isso os índios têm problemas de saúde que possam ser atribuídos por deficiência de leite. Os japoneses, até bem pouco tempo, até nas últimas décadas, tinham os menores índices de osteoporose de todo o mundo, e a população japonesa, por uma questão financeira, né, econômica, consumia pouco leite. Enquanto que os Estados Unidos, que é o país que se mais consome leite no mundo, é o país que tem maior incidência de osteoporose. O Japão tinha uma baixa incidência de câncer de mama, câncer de próstata e câncer de ovário, e era o país que se menos consumia leite no mundo, comparado aos Estados Unidos. Os Estados Unidos é o país que tem a maior incidência de câncer de mama e câncer de próstata, e é o país que consome mais leite. Recentemente, a Universidade de Harvard, que anualmente eles colocam sugestões daquilo que deve ser uma dieta saudável, excluiu, meu caro ouvinte, o leite da lista dos alimentos saudáveis recomendados por Harvard. Não é o Dr. Gilberto que está falando, é Harvard. Então, eu gostaria de dizer aqui que eu não estou fazendo uma campanha contra o leite. Eu estou esclarecendo você, que é meu ouvinte, que se você tiver algum problema de saúde e esse problema você suspeitar que for relacionado a uma alergia alimentar, você pode excluir o leite por 4 dias da sua dieta, apenas 4 dias, e o faça com muito rigor. Tire a manteiga, tire o iogurte, tire o leite, o pão que tenha leite, e exclua por 4 dias. No 5º dia, se você, o seu filho, o seu pai, o seu amor estiver tendo uma tosse, um refluxo, uma acidez que não melhora com nada, no 4º dia, se essa pessoa tiver o problema relacionado com leite, ao retirar o leite, no 5º dia, na verdade,
essa pessoa já vai estar, se ela tem uma enxaqueca, se ela tem uma dor de cabeça, enfim, o que for, se tiver relacionado com leite, no quinto dia, essa pessoa vai estar sem esse sintoma. Vai ter melhorado da tosse, vai ter melhorado da sinusite, vai ter melhorado da dor de cabeça, da garganta, o que quer que seja. E aí, no quinto dia, você faz a prova dos 9. Você readministra o leite, você faz a farra do leite. Você dá uma quantidade grande de leite para ver se essa pessoa é sensível ou não. Normalmente, quando a pessoa tem um problema com leite ou com qualquer outro alimento que você suspeite, você pode fazer esse mesmo método. O nome desse método chama-se exclusão e provocação. Ele é muito usado na Inglaterra para se esclarecer relação de nexo causal entre doença e alimento. No quinto dia, quando você vai pesar pessoas, você pesa a pessoa antes dela fazer a exclusão, tá? E você pesa no quinto dia que você vai fazer a provocação, ela perde 1 quilo, 1,5 quilos. Ou seja, ela não emagreceu, ela desinchou porque aquele alimento estava inflamando o corpo dela. Então, essa é uma forma bem simples de você se esclarecer se um alimento lhe faz mal ou não. Você exclui da dieta e no quinto dia você provoca. Isso é válido pro leite, isso é válido pro café, isso é válido pro arroz, isso é válido pro feijão, é válido pro pimentão, pra pimenta, o que você quiser. Você pode, 4 dias de exclusão, no quinto dia você testa e você vai se esclarecer se isso faz mal para você, pro seu filho, pro seu pai, pro seu irmão, pro seu amor. Então, a nossa conversa de hoje foi sobre alergia oculta, em especial a questão do problema do leite. O meu nome é Gilberto de Paula, eu sou médico nutrólogo alergista ortomolecular. Se você quiser saber mais a respeito do meu trabalho, você entra no Google e coloca meu nome, Gilberto de Paula, o doutor Gilberto de Paula, e você vai conhecer mais sobre o meu trabalho. Então é isso aí. E no próximo domingo, faça chuva, faça sol, eu estarei aqui com você na Difusora. Um forte abraço. 7:35 em Manaus, a polícia evacuou na estação Old Street do metrô na região central de Londres ontem à noite. Segundo testemunhas, mais de 10 viaturas estavam no local, além de ambulâncias, enquanto policiais orientavam usuários a deixar o local. A polícia informou que foi acionada às 21h20 de ontem porque um homem estava agindo de forma suspeita em um trem do metrô. Em um comunicado, as autoridades dizem que diversas pessoas relataram ter ouvido um barulho semelhante a um disparo, mas nenhuma arma foi vista e não há feridos. Só pânico, e as pessoas vivem em pânico com medo do terror. 7:36 em Manaus, falando em terror, me remeto aqui à página primeira de A Crítica, que diz o seguinte: terror na escola. Funcionários de escola na Zona Oeste é acusado de estuprar 8 meninas com idades entre 8 e 9 anos. Polícia está investigando o caso. Imagine só. O Em Tempo diz, em primeira página: inverno antecipado, áreas em risco. A chegada antecipada do inverno ligou o sinal de alerta e levou a Defesa Civil a fazer um mapeamento das áreas de risco da capital amazonense para evitar as tragédias como a da semana passada, quando 2 irmãos morreram soterrados na zona norte da cidade. Paulo, só mandando um bom dia para o nosso companheiro Neuto Correia, do site UBNC Amazonas, inclusive aqui comentando uma entrevista que ele fez na sexta-feira com o governador interino Davi Almeida. E o governador interino afirmou o seguinte: que em 2018 ele quer vir, né, concorrer à eleição para uma coisa grande, Paulo. Inclusive o Senado Federal, Câmara dos Deputados, ou mesmo ao cargo de governador do Amazonas. E ele também já acena a saída dele do PSD, o seu atual partido, e ele disse que a próxima legenda, ele quer ser, está trabalhando para ser aí o presidente da legenda, ou seja, para que o que ele disser, a sua vontade ser feita no partido da sua escolha para o próximo ano de 2018. Ele vai deixar o partido? Sim, né? Inclusive Serafim Correia, né? Segundo aqui o nosso companheiro Neuto, diz o seguinte, que ele seria muito bem-vindo ao PSB, é o partido de Serafim Correia. Vamos aguardar os desdobramentos políticos. Quem está nos visitando, Adson? Pois é, nós temos aqui as acadêmicas da UFAM, sejam bem-vindas, não é? Vocês estão nos visitando agora, vendo o jornal da manhã especial de domingo ao vivo, não é? Sejam bem-vindas. O nome delas, Adson? JP, o nome, seus nomes, por favor. Bom dia. Qual o seu nome? Eu sou a Vitória Cavalcante. O seu curso, Vitória? Jornalismo na UFAM, quarto período. Muito bom, seja bem-vinda. E você? Obrigada. Olá, meu nome é Luciana.
Luciana da Silva, eu sou também estudante do curso de jornalismo da UFAM. E elas chegam aqui, Paulo, a primeira coisa perguntando, cadê o Paulo Guerra? Cadê o Paulo Guerra? Quem é Paulo Guerra? Mas já essa figura de alguns anos do rádio jornalismo, do jornalismo do Amazonas. Muitos gostariam de conhecer, gostam de conhecer, algumas ficam felizes, outras decepcionadas, porque o rádio, ele não é para os bonitos, né? A televisão é para os bonitos, né? Então, aqui, mas o Paulo Guerra é uma exceção, porque ele é um rapaz bem vistoso, como diria Alberto Pellegrini. É verdade. Tá? E como diria o seu Bicário, fiz o meu comercial, Paulo. Fiz o meu comercial. O Washington ainda há pouco me perguntava na redação, Paulo, qual foi os cargos que você já ocupou por aqui? Eu digo, olha, eu vou te contar. Eu fui chefe de jornalismo da Rádio Baré também, né? Rádio Baré. Ouçam agora e anotem esta aula, por favor. E quero lembrar algumas pessoas de que eu fui diretor de comunicação da Câmara Municipal de Manaus e da Assembleia Legislativa. Poucos profissionais terão essa oportunidade de ser diretor das duas casas legislativas, Câmara e Assembleia. Pois é, fui diretor administrativo do antigo Instituto Estadual do Bem-Estar do Menor, diretor administrativo da Funtec. Você me perguntava ainda há pouco. Hoje conhecida como TV Cultura. Isso. E por aí vai. Por aí vai. E vem também, né, Paulo? Por aí vai e vem também. E o Adson estava com curiosidade de saber. Adson, a Rádio Nacional, quando implantada em Manaus, emissoras da Rádio Brás, eu também fui ali diretor de programação das emissoras da Rádio Nacional de Manaus, da Rádio Nacional de Macapá, de São Gabriel da Cachoeira, de Tabatinga, Tefé. E aqui na Rádio Difusora, de forma ininterrupta, há quantos anos no Jornal da Manhã? Nós estamos aí passando dos 40 anos. E é uma marca, né? É uma marca. Alguns companheiros aqui na rádio, o Eduardo Silva já está beirando aí, 27 anos aqui ao meu lado, na bancada do jornal. 27 anos, por aí, o Eduardo. Chegou ontem aqui, eu já estou aqui há mais de 40. Ainda não aprendi a ler direito, não sei quando é que eu vou aprender, meu caro Adson. Tá aprendendo, Paulinho, tá aprendendo. A gente tem observado bastante. Tem observado. Estamos até pensando em uma futura promoção. Promoção? Promoção. Aqui é um quartel, seria isso? É quase isso, tá? Então tá bom. Você como nosso comandante, Paulo Guerra. 7:41 em Manaus. Bom dia aos taxistas da cidade que nos acompanham. Você que está aqui na feira do artesanato, que muitos chamam de artesanato, mas é artesanato, por favor. E hoje o Dia Internacional da Média, né, Paulo? Por quê? Hoje é dia. Eu quero, vamos tomar um café. Aí pega a mulher, os filhos e traz a sogra. E a sogra também. Também, né? Os cachorrinhos. Ainda tem aquelas que aí falam, amor, vê se tu chega cedo em casa hoje, tá? É por aí. 7:42 em Manaus. Isso aí é porque pra colocar o humor, a gente vai fazer agora o humor. Então vai preparando. Vai preparando o terreno. O terreno. Né? O ambiente. O ambiente. O impagável Zé Trindade vem chegando hoje no Jornal Especial de Domingo. Com vocês, Zé Trindade. O senhor é poliglota? Não, senhora. Domino duas línguas apenas. Quais? Da minha mulher e da minha sogra. Sabe o que a zebra disse para a mosca? Não. Você está na lista negra. E você sabe que todo mundo mete o nariz no negócio do meu pai? Por quê? Ele vende lenços. E você sabe qual é o cara mais convencido do mundo? Não. É aquele que engoliu um baralho e agora anda com o rei na barriga. E você sabe quem tá na cama desde que nasceu? Quem é? O colchão.
E agora vem a história daquela galinha que era tão feia, mas tão feia, que era preciso dar com a cabeça no muro pra arranjar um galo. Consulente no consultório médico. Doutor, eu já fiz o possível e o impossível pra ter um filho e até agora nada. Faça apenas o necessário. Ah, meu Deus, quem me dera ser mãe. Olha aqui, quando a senhora estiver gestante, tem que me avisar se prefere o parto com dor ou sem dor. E como é que é o parto sem dor? A conta vai pro sogro. Ah, doutor, desde já eu fico esperando a hora do parto. Boa viagem. Quer me dar uma esmola? Mas você não tem vergonha de pedir esmola na rua? Senhora, quer que eu abra o escritório para pedir esmola? Sete horas e 45 minutos em Manaus. Está chegando aqui uma informação que vale a pena, Adson. Acabou de chegar no seu... Acabou de chegar. No seu teletipo. Seis homens egípcios presos por promover desvios sexuais e devassidão nas mídias sociais serão submetidos a exame anal antes do julgamento em 1º de outubro. Hoje, esse julgamento vai acontecer hoje. Informou a Anistia Internacional. A prisão deles faz parte de uma ampla repressão contra a homossexualidade iniciada na semana passada, quando um grupo de pessoas foram vistas levantando uma bandeira de arco-íris em um show, em uma rara demonstração de apoio aos direitos de gays, lésbicas, bissexuais e transgêneros naquele conservador país muçulmano. Ao menos 11 pessoas foram detidas, de acordo com a Anistia Internacional. Um homem foi sentenciado a 6 anos de cadeia após a mídia local lançar uma campanha altamente crítica contra aqueles que levantaram a bandeira de arco-íris na apresentação da banda libanesa de rock alternativo Moshrou Leila, cujo vocalista é abertamente gay. A Anistia Internacional ainda informou que a Autoridade de Medicina Forense submeteria os 6 homens a exame anal para determinar se tiveram sexo homossexual. E pode, Adson? Olha, Palinho, do jeito que está, né? Eu sei que o domingo você não gosta de notícia ruim, Paulo, mas essa aqui eu vou ter que dar agora. Tá, vou ter que falar. Os preços dos combustíveis, mais uma vez, né? Vão subir. É o 7º aumento só neste ano. Bom dia, chega e seja bem-vindo, Jurandir Vieira. Segundo a Agência Nacional do Petróleo, em alguns estados, Paulo, esse preço, ele pode chegar a 4,59. Imagina só, e a Petrobras, ela tira o dela da reta. Ela diz o seguinte, que os custos foram reduzidos 1,45%, mas os donos de postos são quem decidem aí se repassam ou não esses custos para os consumidores. Evidentemente que esses custos são repassados sim, Paulo, ou seja, 7º aumento dos combustíveis. Adson, ainda falando sobre desgraça, pelo menos 3.000 pessoas, entre elas 955 civis, morreram no conflito sírio em setembro, o mês mais letal de 2017, anunciou o Observatório Sírio dos Direitos Humanos neste domingo. Mais de 70% das vítimas civis morreram em ataques aéreos do regime ou da Rússia, ou dos bombardeios na coalizão internacional liderada pelos Estados Unidos, disse a agência France Press, o diretor da OSDH, Rami Abdel Rahman. Pois é, Paulo, amanhã, Outubro Rosa, ele terá início aqui em Manaus, no dia 12 de outubro, lá no Passo da Liberdade. Né? Então, amanhã, abertura oficial do Outubro Rosa, que visa justamente conscientizar as mulheres a fazerem os seus exames preventivos, Paulo. E vamos à nossa sessão de avisos. Vamos lá. Jurandir Vieira avisa seus familiares que acaba de chegar, chegou bem e envia abraços. Daqui a pouco vai estar no ar apresentando o Domingo é Nosso, que é dele. E já foi, né? Mas daqui a pouco ele retorna. Quem mais? Ah, Itamar Jardim avisando também a sua esposa que está bem.
e deixa estar aqui desde as 5:30 da manhã. Ele saiu de casa às 5 horas, chegou aqui às 5:30. Está aqui tão logo. Que hora você sai? 12 horas. Tem 30 minutos para chegar em casa. Paulo, mas existe uma é igual pesquisa de intenção de votos. Tem a margem de erro também. Não é porque para é o seguinte, mais ou para menos? Para mais nesse e para caso menos. É para mais. É meia hora para mais e alguma coisa para menos. Ele chegaria por volta das 13 horas, seria isso. Por aí, porque é o seguinte, como diria uma vizinha que nós tínhamos, a dona Maria, existe o transo. E o transo é que muitas vezes está muito pesado, Paulo. É verdade. Dona Maria, por que a senhora chegou agora? Menino, tá um transo pesado. O transo é pesado. Mas Edson, eu estava lendo um... Não sei porquê, Paulo, mas você está meio pândego. Seria, teria sido a presença do presidente do Sindicato dos Palhaços? Sim, sim, isso me contaminou. Mas isso a mim também, Paulo. É verdade. Mas eu estava assistindo uma matéria na televisão, uma reportagem sobre gente que gosta de estar fofocando a vida dos outros. Uma seguinte indagação. O cara tem uma... Na casa dele, ele mora numa casa, numa rua. Ao lado dele mora uma garota de programa, do outro lado mora um gay. Ele está circundado por uma garota de programa, aquelas garotas que vivem nas boates, fazendo as suas programações. Isso aí que você... Ah, sim, programação, sim. As programações. E do outro um gay. Essa pessoa aqui fica a falar mal de um lado e de outro. Agora eu te pergunto, o que que ela ganha com isso? Nada, Paulo. Nada. Inclusive a sua própria vida ali. Nada. Pegando fogo para não dizer o que está pegando fogo. E aqueles também que gostam de contratar pessoas para estar reparando os outros, tomem muito cuidado, hein? Ainda bem que agora existe o Zap Zap. O WhatsApp, e também conhecido como Zap Zap. Agora você não pode mais estar ligando para as pessoas, porque a pessoa sabe e grava, né? Pois é, Paulo. E grava. Tome muito cuidado. Paulo, falando de uma fofoca nacional aqui, essa aqui é para, na verdade, uma boa notícia, uma excelente notícia para a dona da casa em que o cantor Belo mora hoje, né? O cantor Belo aí está sendo acusado pela proprietária da casa, que ele não paga aluguel há muito tempo. E somando todas as dívidas, aluguel, os aluguéis atrasados, água, luz, telefone, gás, etc., condomínio, etc., somam aí mais de R$500 mil em atrasados. Ele gastou tudo no casamento. Pois é, e o Belo falou o seguinte, que não saía, só que esta manhã nós recebemos aqui a notícia. Tá aí? De que sim, de que o Belo... Vamos ler. Sim, vamos deixa eu só puxar aqui, porque eu já até tirei, Paulo. Mas o resumo da ópera é que o Belo, nosso irmão... Não, teu irmão. Nosso irmão, né? Filho de Deus também. Paulinho, só pra você ter uma ideia, segundo o Dom Sérgio, e eu sei disso, né? O diabo é nosso irmão, Paulo, também, né? Então, Belo também, aqui, apesar de todas as suas dificuldades, né? Informa, através da sua assessoria, que estará deixando a casa... Por esses dias. Você não tem coragem de ler, manda para mim. Com certeza. Após a polêmica onde a dona da residência onde mora o cantor Belo e sua esposa, Cristiane Barbosa, procurou a mídia para acusar o casal de famosos de não pagar o aluguel, eis que a história ganhou um desfecho. Com uma inadimplência avaliada em R$500 mil, se somados aluguéis em pendência de pagamento, IPTU e outras taxas, o cantor decidiu que irá deixar a casa localizada em São Paulo, segundo informou sua advogada que está cuidando do caso, ou seja, ele vai passar o pano na mulher. E o Belo gastou tudo no casamento, né? O casamento foi um estrondoso casamento. E vou te contar, um dos maiores casamentos que já visto no Brasil. Se como se para casar precisar dessa festa toda também, né? Pois é, então essa é uma fofoca nacional, né? Fofoca nacional. E esse Belo, a bem da verdade, a mãe dele vive vendendo pastel à beira de uma estrada numa Kombi. Nunca fez nada, nem pela mãe, vai fazer pela dona da casa. Mas deixa o Belo pra lá, que a gente falar em Belo, esse cara é feio pacas, hein? Antigos reclames do rádio. Vamos então relembrar, vocês que são estudantes universitários que fazem aí comunicação, ouçam aí os antigos reclames do rádio, hoje chamados de comerciais. Vamos lá. Difusora.
Com maionese Almans você faz todo dia um prato novo. É bom fazer todo dia um prato novo. Use sempre maionese Almans. Nas saladas, maionese Almans. Nos peixes e assados, maionese Almans. Saladas, frios, sanduíches, canapés ficam mais deliciosos com maionese Elmans. Gostosa, pura como a que você faz. É um sucesso, maionese Elmans. Difusora, difusora. Quem bebe grapete, repete grapete, grapete é gostoso demais. Quem bebe grapete, repete grapete, grapete é gostoso demais. Beba grapete, você vai adorar o seu delicioso sabor de uva. Grapete, um prazer que se renova em cada garrafa. Quem bebe grapete, repete grapete, grapete é gostoso demais. Quem bebe grapete, repete grapete, repete grapete, grapete é gostoso demais. Grapete é gostoso demais. Grapete é gostoso demais. Difusora. Quem bate? É o frio. Não adianta bater, eu não deixo você entrar. As casas pernambucanas é que vão aquecer o meu lar. Vou comprar flanelas, mas de cobertores eu vou comprar nas casas pernambucanas e nem vou sentir o inverno passar. Casas pernambucanas, onde todos compram lãs, flanelas e cobertores. Difusora. 7:55, um casal de Berlim é o primeiro a se casar oficialmente após a legalização do casamento homossexual que entrou em vigor hoje lá na Alemanha. Karl Kreuring, de 59 anos, e Bob Mans, de 60 anos, se casaram na manhã de hoje em Schöneberg, um conhecido bairro gay de Berlim. Apesar de ser feriado nacional, muitas prefeituras estão abertas no país para cumprir a lei desde o primeiro dia, Adson Matos. Pois é, na última sexta-feira o baixinho Romário, tetracampeão, veio aqui em Manaus fazer o lançamento do seu livro. O livro, olha o nome do livro, Um Olho na Bola, Outro no Cartola. O crime organizado no futebol brasileiro. Então ele está contando aqui todas, como ele próprio falou na entrevista coletiva, as atrocidades cometidas aí pelos cartolas aí no futebol no futebol brasileiro, principalmente na CBF. Então, Romário, que é um ferrenho crítico do modelo aí imposto pelos cartolas, por quem dirige o futebol brasileiro, está contando tudo aqui no seu livro, Um Olho na Bola, Outro no Cartola, O Crime Organizado no Futebol Brasileiro. Romário, que gosta muito de Manaus, que inclusive a gente pode dizer o seguinte: Romário é o nono deputado pelo Amazonas, né? Porque ele é um cara que está sempre defendendo aí o Amazonas, nas principais brigas, ele é uma voz que se levanta sempre a favor do estado do Amazonas. Portanto, o Baixão Romário veio aqui trazer seu livro para o lançamento. 7:57 em Manaus, daqui a pouco vai começar o Domingo é Nosso com o comando do Jurandir Vieira. Mas agora é hora da nossa discografia. Quem é a discografia hoje? Nós tivemos muitos pedidos, né, Paulo? O e-mail, o WhatsApp, o Instagram, e Facebook, etc. Até o pessoal do Orkut resolveu chamar e pedir o Raul Seixas. Vieram pedidos até através do Google também. Google, né? tudo que é jeito. É isso aí. O famoso Google e... companheiro nosso aqui foi perguntado se ele tinha e-mail, ele disse nem pelo e-mail nem pelas pontas, você já sabe quem é, não é? Isso aí mesmo? Nem pelos e-mails, nem pelas pontas. Estamos chegando ao final dessa edição especial de domingo do Jornal da Manhã. Teve as participações de Adson Matos na produção. Bom dia, Adson. Bom dia, Paulo. Missão cumprida, né? Esperamos que o professor tenha gostado. O telefone não tocou, Temos o nosso melhor. Nenhuma advertência foi acenada por parte do professor, então eu acredito que passamos. Passamos. Jurandir Vieira participou, Ramoniel Gomes, Gilberto de Paula, J. do Castro, Dom Sérgio Eduardo Castriani esteve aqui fazendo a sua mensagem no início desta edição. A operação de rádio foi de Chacal Colete, Marcos Salles e Tamar Jardina. Tamar Jardina, que além de um bom operador, um bom sonoplasta, é também um dos comunicadores aqui da Rádio Difusora. Difusora. A supervisão de operações é de Carlos Luiz.
A apresentação de Paulo Guerra,